Alô, alô, senhoras e senhores colunários, nós estamos aqui para iniciar o MTC! Do que se trata o MTC, você me pergunta? Se você é uma pessoa que vive no mundo da lua e não conhece o RTC, RTC nada mais é do que uma jogatina completa atrás do Commander! Commander, já comecei aqui, já começamos super rapidamente, para não perder tempo! E pessoal, chegou agora há pouco para mim a minha versão de Xbox 360, que me mandou foi os meus amigos da Febre Joga. Pessoal, muito, muito gente fina. E eu vou aqui com a minha classe de especialista. Vou tentar fazer alguma coisa aqui. Caraiba! Primeira morte! Primeira morte! Eu vou tentar fazer até o final, pessoal. Eu vou fazer até o final. Vou fazer isso até o final. Caraiba, baixa confirmada! Já foi o primeiro. O primeiro tá morto. Tá, o segundo tá morto. Ah, mas não deu o terceiro. Mas foi dois já, rapaz. Foi dois, rapaz. Meu objetivo aqui é só... Filha das puta. Meu objetivo aqui é chegar ao final do Commander. Filha das puta. Pode dizer que eu tô apelando? Tô usando a arma do jogo que vem com a classe original e tô apelando. Não, porque eu sou apelão. Porque eu que estrago o jogo. Filha das puta. Que houve? Host Migration. Eu tava jogando no PC até agora, pessoal. Semana toda fiz Prestígio ontem. E não tinha Host Migration no PC. É. Isso é coisa novidade pra mim. É, eu tô muito feliz. Quem me mandou o joguinho foi a Febre Joga. Eles me mandaram, tá lá no meu Face. Mandaram junto uns brinquedinhos muito maneiros. Uns miminhos, uma guitarrinha. Show de bola. Uixi. Me deram essa guitarrinha. Porque dizem... Ah! Ah, dizem que eu fiz um show lá no... Opa! Avance inimigo acima. Baixa negada. Baixa confirmada. Vem cá, desgraçado. Baixa negada, é o teu cu. Ui! Ai, rapaz, essa arma, ela é boa só de muito perto. Baixa confirmada. Caraiba! Caçador inimigo a caminho. Ih, o Vant Caçador. O Vant Caçador inimigo tá a caminho, rapá. Ai, ai, eu tô até com medo aqui. Eu adoro no Quetal, mas eu não tô jogando bem em começo desse RT. Esse MTC aqui, pessoal. Motherfucker te comanda. Ali! Dois presentinhos, rapá. Dou presentinho, rapá. As baixas, só tem baixa essa porra. Recarregando. Uhul! Olha lá, 10/11 pra primeira jogatina. Primeira jogatina, olha lá, onde é que tu vai? Eu não sei onde é que tu ia, mas tu não vai mais. Olha lá, onde é que tu vai? Ah, ele me viu. Ele me viu. Caralho, essa arma é muito doida, velho. Ela é uma porcaria a média distância, mas de perto, velho. De perto. O que, que tu tá fazendo aqui, rapaz? Ixi, cesta básica a caminho, velho. Pra ninguém ficar com fome. Cara, é a primeira vez que eu tô jogando com dublagem. Primeira vez que eu tô jogando com a dublagem, eu tô achando engraçadíssimo. Filha das puta! Eu vou tentar. Esse primeiro episódio vai ser um episódio mais curto. Ai, cacete, agulha! Lambe minhas bolas! Vai ser um episódio mais curto. Até porque... Ai, meu Deus do céu! Faz aqui, Colonin! Baixa confirmada, rapaz. Ai, caralho, tu vai me dar cagaça. Vai ficar me dando cagaça, rapaz.
Eu sei que nós estamos perdendo, eu cheguei na metade. Cheguei na metade, velho. Não tem muita coisa que eu posso fazer quando eu chego na metade do negócio. Ah, tá. Ah, tá. Caraiba. Sai da minha frente, rapaz. Caraiba, perdemos, velho. Perdemos por um, caraiba. E eu peguei 15 tags. Não foi por minha culpa, não. Vamos mais uma partida, com certeza. Esse primeiro episódio vai ser um pouco mais curto, mas eu pretendo fazer episódios de meia hora cada, pessoal. Espero que vocês curtam. Vou usar tudo que é tipo de arma. Vou experimentar todas as armas pra vocês verem. Vou fazer o que eu puder pra entreter vocês. Agora, enquanto nós temos esse tempinho aqui, eu vou tocar... Ah, eu liberei classe. Eu vou ter que criar uma classe. Vamos criar uma classe padrão. A classe motherfucker. Aqui, já liberei. Já liberei ela, meus queridos. Eu liberei ela. Ih, tá tudo fechado. Tá tudo lacrado, rapaz. Tá tudo lacrado. Oh, meu Deus do céu. Deixa eu ver. Eu vou pegar uma Sentex, que eu prefiro a Sentex. Eu vou... Eu vou tirar aqui e vou colocar um bloco de vantagem 1, porque eu gosto muito desse negócio da vantagem, e eu meto aqui um linha dura. Rapaz, linha dura é foda, rapaz. O lightweight virou peso leve, o hardline é o linha dura, o como é que é o nome disso aqui? É o olho cego, é o blind eye. O flak jacket virou coleto balístico. Vamos lá então, vamos lá, introduçãozinha. Opa, classe errada, classe errada, agora sim. Classe correta, agora eu tô com a minha arma. Agora eu tô com a minha arma preferida do jogo. Não é qualquer coisa não. Não é qualquer coisa não, ah rapaz do céu. Aí eu me foder. Eu me foder. Ah, eu tentei pegar o cara por trás e o cara foi mais esperto que eu, rapaz. Aí não dá. Aí não tem condição. Estão tudo aqui. Estão tudo aqui, rapá. Ah, filha das puta. Vante caçador, é. Eu vou mostrar como é que se usa esse negócio aqui. Ah, porque eu tô estragando o jogo. Agora eu fiquei com medo. Eles vão me enxergar aqui. Mas tu não morre, rapaz! Aviso, inimigos capturaram o quartel-general. Ai, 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 esses inimigos capturando os quartel-general tudo, rapaz. Eu recapturo. Ai, caralho! Tu vai morrer. Tu vai morrer agora, filha das puta. Morre. Morre, que é pra deixar de ser boneco. Deixa eu até pegar uma type aqui. Quartel general capturado. Quartel general localizado. Quartel general localizado, é? Vante inimigo a caminho. Ih, o vante inimigo. Mexa-se! Ih, o vante inimigo a caminho. Mexa-se! Vante caçador despachado. Filha das puta! Vante em espera. Ah, peguei o vante! Meu primeiro kill streak! Ah, sou muito motherfucker. Fala a verdade. Fala a verdade. Vai, que merda. Ai, ainda não tô positivo. Cadê, pessoal? Vou tentar fazer o cadezinho positivo nessa merda. Ai, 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 ai. Tá muito complicado esse negócio aqui, caralho. Ah, tomar no teu cu, filha de uma puta. Vocês estão tudo aí em cima que eu sei, filha das puta. Ah, como é que não morre, rapaz? Como é que não morre? Lançando a
Ai, carai, esse meu time é muito ruim. Chupa uma manga. Avante caçador inimigo a caminho. Eu tô com a classe padrãozinha e vão mexer meu saco dizendo que eu tô apelando usando o RPG, né, pessoal? Caraiba, velho! Caraiba! É muita sacanagem. Muita sacanagem da graça. Aviso, avante inimigo a caminho. Faz dar drop shot no cu da tua mãe, seu viado. Ah, tá drop QG sob shot controle. gritando. QG identificado. Eu tô achando essa acessibilidade muito baixa, Aviso, testa pessoal. básica Pera aí que inimiga eu vou dar a uma caminho. mexidinha aqui. Eu achei que tá baixo. Eu achei que sim que Avante tava baixo. caçador despachado. Viu, cara? Não mata de longe esse negócio e ainda vem dizer que o troço é bom. Não, porque essa arma é overpower. Quartel-general no ar. Essa arma é overpower, colono. Tu é apelão. Ah, para. Ah, mas não mata de longe. Não mata de perto, não mata de lugar nenhum, opa. Como é que não mata? Aviso, inimigos capturaram o quartel-general. Caraiba! Tô positivo! Tô positivo! Isso é importante! O negócio é tu tá positivo. Peguei a arma do chão. Quartel general capturado. Aviso, vante caçador inimigo a caminho. Quartel general identificado. Aviso, vante inimigo a caminho. Caraiba, eu achei que o cara não ia morrer, rapaz! Achei que o cara não ia morrer, mas morreu! Inserção tática! Levante! O cara morreu! Ah! Tu tava camperando lá em cima, né? Tu tava camperando lá em cima, né? Então campera isso! Filho das puta! Avante caçador aliado despachado! Filha das puta! Campera isso! Campera isso! Ui! 21/19! Vamos lá! Vai daqui, filho das puta! Aviso, vante inimigo a caminho. QG sob controle. Sai! Vaza, vaza! Vaza! Vante aguardando ordens. Tem alguém aqui, cara? Caralho. Filho das puta. Vante aliado a caminho. Aviso, inimigos destruíram o quartel-general. Destruíram o quartel-general, teu cu. Lightning Strike aguardando. Ah, vamos Lightning Striker então. Próximo da sua posição. Vamos botar um Lightning Strike. Liberar um caçador. Yeah! Yeah, baby! Multi-kill! Multi-kill! Quartel-general ativo. Nossa, pouca assistência de Vante. Uhul! Aguardando ordem. Vamos soltar o Vantezinho. Tô começando a melhorar, pessoal! Tô começando a pegar a manha do Xbox. Opa, o lag! Olha o tamanho do lag, rapaz. Bota a granadinha lá. Ixi, pegou a dele, pegou e a minha não pegou, rapaz. Ixi. Tá o time todo lá, rapaz. Ixi, colono. Dá uma de imbecil. Pega um ali. Pegou outro ali. Ai, caraiba. Da onde é que vem, rapaz? 35/25. Tô positivo, tô com o cadê positivo no Xbox, pessoal. Sai daqui. Sai daqui.
Tá achando que tu é homem? Sai daqui! Não? Tu vai invadir? Ai, caralho, eu sou muito ruim! Fala que eu sou ruim! Caralho! Caralho! Esse pauzinho de choque desgraçado, velho. Isso me emputece. Já tem as coisinhas que tá me irritando, pessoal. Mas é de leves. É de leves. Ai, agora eu vou perder a porra do meu KD positivo. Porque o meu time é muito ruim. De onde é que veio isso? É do Lightweight Striker. Beleza. Caralho, velho! Ah, vai tomar no cu, eu vou fazer por mim mesmo. Esse time que se foda. Filha da puta! Também sei. Caralho, velho, tava quase, velho. Isso aqui tá complicado. Ai, cacete de agulha. Vante inimigo acima. Quartel general capturado. Que foi isso? Que foi isso, rapaz? Dois Ghost Migration, fuck Migration. Pronto? Vai cair? Ah, não vai cair. Por favor. Ah, não acredito que caiu. Eu não acredito que caiu. Ah, eu tava jogando bem. Vamos mais uma. Vou mais uma só de bravo. Só de bravo. Yeah, babes. Qualquer coisa eu corto. Primeiro episódio eu não posso ratear assim pra vocês. Ó, já tô no level 11. Vamos criar uma classe maneira. Vamos botar o canilongo. Vou botar uma PMP. Acho que é melhor. É. Vou botar essa PMP aqui. Vamos tirar esse negócio aqui. Só tá me atrapalhando. E vamos botar aqui outra PMP. É isso aí. A destreza não tem me ajudado muito aqui, pessoal. Eu sei disso. Isso, ah, droga, não deu tempo. Mas tudo bem. Tudo bem, no fucking problem. Vamos lá, vamos tentar terminar isso aqui. Vai ser bonito. Mais uma partidinha. Para não dizer que eu não falei de flores, né? No primeiro episódio tem que ser bonito. Vamos com ela. Vamos com ela. É ela que eu quero. Eu sei onde é o primeiro. Vamos lá. Toma os PAM, imbecil. Ah, para que eu não matei o primeiro, rapá. Como é que eu não matei o primeiro? Caraiba. Vocês vão ver o de vocês. Eu mato o primeiro, mas eu mato o segundo, rapá. Carregando o PAM. A caminho. Vai dar tempo? Quartel general capturado. Agora eu mando daqui. Vante em espera. Vante a caminho. Filha das puta, agora eu tenho que esperar, tá certo. Ah, mas tô jogando bem. Lá, capturou? Qual é que é? Captura que eu quero jogar, ô rapaz. Ai, camperzinho de bota. Traz de time, animal. Olha ali, cara. Sério? Vai tomar por trás, imbecil. Inimigos destruíram o quartel-general.
avante aliado a caminho. Caralho! Tu vai morrer aí na granada, seu bosta! Quer ver que morre na granada? Avante inimigo a caminho. Sério que ele não morreu? Sério que ele não morreu? Ah, fiquei até deprimido agora. Caralho, o que que foi aquilo, rapá? Ah, sniper. Quartel general ativo. Adesivo. Ameaça eliminada. PM ativado. QG sob controle. Filho da puta! É uma merda, agora eu fiquei até brabo, pessoal. Tá louco. Vamos lá, domina essa merda aí. Aviso, inimigos destruíram o quartel-general. Aviso, inimigos destruíram o quartel-general. Caralho, essa arma não tá boa não, pessoal. Essa arma não tá boa pra isso aqui não. Das puta. Modificando. Adesiva. Adesiva. Sério que Sentex virou adesiva, rapaz. Carregando PAM. Avante em espera. QG capturado. Avante aliado a caminho. Caralho, por que que não matou com tiro? Ah, que merda! Isso que me emputece, velho. Fala que essa arma é apelona. Mas ela não mata com tiro mesmo, cara. Não adianta, tem que dar 2, 3. Lasqueira. Mas vamos lá. Eu vou depois tentar mostrar meu KD pra vocês. Vamos tentar manter um KD de 1.0 nesse RT não sei o que aqui. Não, na verdade é um MTC. Motherfucker to Commander. Motherfucker. Vamos, pessoal. Domina essa porra aí, rapaz. Ah, mas eles são demorados, cara. O outro time... Como é que o outro time consegue ser tão imbecil? Por que tu não pega o QG? Não tem mais ninguém online, seus imbecis. Ai, caralho. Me irrita isso, velho. Aviso, inimigos destruíram o quartel-general. DXCR aliado a caminho. Carregando PM. Granada! Carai, mano, eu sabia que vocês vinham de ali. Eu sabia. Eu sabia, velho. Agora é o seguinte. Quartel general no ar. Avante aliado a caminho. Cara, peguei outra 12 do chão, é isso que eu peguei outra 12 do chão, é sério. Quartel general capturado. Que merda, avante que eu peguei outra 12 do chão. Despachado. Perdi ele. Perdi ele. 9/16, acabei com o meu KD nessa partida. Partida chata pra caralho. Se você estiver assistindo, partidinha chata, hein? Pelo amor de Deus, cara. QG identificado. Caralho! Míssil Hellstorm a caminho. Sem munição. DXCR aliado a caminho. Avante a caminho. Cara, que arminha boa! Cheio de bala nessa arminha. Aviso, avante inimigo a caminho. Quartel general ativo. Pode confirmar. Enxame a caminho. Que arminha boa, velho. Avante em espera.
avante caçador. Gostei dessa arminha. Vou tentar pegar as arminhas do chão. Agora que tá no início. Ai, caralho, como é que eu não te vi, velho? Ô, velho, como é que eu não te vi? Peguei o QG e morri. Pra variar, porque eu sou um imbecil. Oh céus, oh vida, oh azar. Acabando com o meu KD. Vamos lá, QG. Domine o QG, seus imbecis. Vamos, seus imbecis. Aviso, inimigos destruíram o quartel-general. DXCR aliado a caminho. Franco atirador, avance! Avante a caminho. Avante a caminho. Aviso, avante inimigo a caminho. Quartel-general no ar. Perdi ele. Avante em espera. Avante a caminho. Ajustando. Vamos pegar. Ah, não creio. Eu não creio que o cara pegou. Lançando adesiva. QG sob. Pegamos. Controle. Pegamos, agora é nossa. Ah, não acredito que eu rateei essa. Tá, pega esse QG de uma vez, seu time manco, que eu quero jogar. Seu timinho manco. Eles não pegam o QG, cara, isso que me irrita. Olha ali. Aviso, inimigos destruíram o quartel-general. Caraiba, hein? Chega a dar medo essa voz do cara, velho. DXCR a caminho. Cesta básica a caminho. PN ativado. Cesta básica aliada a caminho. Filho da puta. Atirador abatido. Mexa-se. Confirmado. Ele já era. QG ativo. Fora. Tá bem frenético, né, pessoal? Eu nunca tal, sempre frenético. Posição para Lightning Strike, ataque a caminho. Que tal sempre frenético. Caraiba! O troço veio de trás, rapaz. Carregando PM. Ah, filha das puta! Avante aliado a caminho. Avante caçador aliado despachado. Complicado, cara. Complicado tu jogar esse negócio com um time de aleatório. Não sabe o que tá fazendo. Complicado. Quartel general capturado. Míssil Hellstorm a caminho. Lançando adesivo. Vante inimigo acima. Ah, quando o cara tá seguindo. Tá seguindo, não tem muito o que fazer. Ajustando, aguarde. Aviso, inimigos destruíram o quartel-general. Sério? DXCR a caminho. QG localizado. Sério? Os inimigos mataram o meu QG, foi isso que aconteceu? Levante. Achei que não era. Carregando o PM. Caralho! Levante inimigo acima. Filha das puta!
Caralho! Tava recarregando na hora errada, mas tudo bem. Avante aliado a caminho. Sério? Mexa-se! 28/34, ainda tô negativo, caralho! Avante caçador inimigo a caminho. Aviso, avante inimigo a caminho. Ai, caralho, bolhou! Caralho, bolhou! Ai, caralho, bolhou! Avante caçador despachado. PM ativado. Ah, é sério? É sério que o cara me ganhou no PM, velho? Cara, que tem um filho da puta de sniper ali. Que partida mais chata pra caralho. Inimigo a caminho. Quartel general sob controle. Ah, finalmente. Acho que pro primeiro episódio tá muito bom. Fiquei 10 kills negativo nessa porra, nessa partida, mas eu fiz 14 levels. 14 levels no primeiro episódio. É, pessoal, eu vou tentar postar um episódio a cada 2 dias, mais ou menos, para intercalar com as outras séries do canal. Eu espero que vocês gostem desse seriazinho, porque eu vou jogar o vivão aí pra vocês. De vez em quando eu vou meter uma câmera, de vez em quando eu vou meter um violão. Vai rolar de tudo nessa coisa aqui. Tá, pessoal, espero que vocês tenham gostado. Vamos só ver uma coisa aqui. Placar de séries de pontuação. Não, caralho, quartel. Quartel, aqui. Registro de combate, acho que é isso aqui. Baixas 85. Cadê 0.92? Não! Eu vou recuperar. No próximo episódio a gente recupera isso aí. Então tá, pessoal. Beijo do colono, tudo de bom pra vocês. E boa!